A louça, porque tinha muita louça, não é mesmo? Aí eu já estava higienizando a pia, limpando tudo, porque eu gosto de sempre dar uma esfregada nela todinha para poder não ficar fungos, bactérias e outro, gente. Estava usando aventalzinha aí, gente. Eu gosto de usar avental. Eu vi várias meninas comentando em alguns vídeos meus de dona de casa que elas não conseguiam usar avental. Gente, eu acho fofurento, sei que é algo bem antigo, mas eu gosto, gente, de usar avental não só para lavar louça, quando eu vou limpar a casa, lavar roupa, tudo mesmo. Conta aí pra mim se vocês usam avental, se vocês não usam. Deixa aqui nos comentários, porque eu quero muito saber. Aí, gente, eu fui limpar meu fogão. Eu começo com um paninho, tirando toda a sujeirinha, né? E, gente, eu fiquei 2 dias sem arrumar a casa.
Por isso que tinha muita louça, mas eu não gosto de deixar louça juntar. Mas eu tive alguns outros trabalhos para fazer, algumas outras obrigações e acabou ficando. De vez em quando acontece. Eu apliquei, gente, um pouco de detergente e um pouquinho desse produtinho que eu encontrei no mercado, né? Que é um anti-gordura. E eu peguei ele para testar. Eu gosto de usar o da Veja, mas eu resolvi pegar ele para testar. E também, gente, hoje eu vou lavar as grades e as boquinhas. Às vezes, quando tá limpinho, eu só passo por cima do fogão assim mesmo, esfrego por cima, mas não lavo as tampinhas. Mas quando eu vou lavar, hoje eu lavei ela normal, mas aqui no canal já tem vídeo de eu fervendo elas com vinagre, bicarbonato e tudo. Como elas estavam limpinhas, né, porque eu já mantenho ela sempre limpa, então não precisou. Mas mesmo assim, pelo menos uma vez na semana, eu costumo ferver elas com água e bicarbonato, porque fica mais limpinho. E aí, gente, eu já tinha trocado a cortina na noite anterior lavado, então eu fui trocar a capinha do botijão de gás, tirar os guardanapos que eu deixo enfeitando, coloquei esse guardanapo meu aí bordado rosa, gente, que eu adoro ele, eu ganhei no meu chá da minha professora de música, tenho um carinho muito por ele, também coloquei a minha chaleirinha rosa do meu jogo de panela rosa que eu adoro, e gosto de deixar um guardanapo aí, né, estendido no fogão também, gente. Eu sei que muitas pessoas não gostam, mas esse é o meu gosto, sabe? Se você gosta de usar coisas assim arrumadinha na cozinha, contam pra mim. Aí, gente, eu peguei esse azulinho com um paninho pra poder limpar esse quadrinho fofurento que eu tenho aí também. Deixa aqui nos comentários, gente, se vocês é que nem eu, que gosta de coisas fofurentas na cozinha e na casa toda. E aí, gente, eu também peguei um outro paninho, já fui aplicar na geladeira também. Eu costumo aplicar na geladeira o produto para limpar com um paninho aveludado, mas eu não encontrei ele hoje. Mas você sempre, gente, quando é geladeira de inox, tem que limpar na mesma direção para não ficar embaçado. Aí, gente, eu fui tirando os meus eletrodomésticos de cima da geladeira, porque eu também precisava passar um paninho lá. O certo era eu limpar em cima de uma cadeira, mas eu achei que a minha mão alcançava e eu limpei assim mesmo. E também já fui colocar, aproveitei, né, depois que eu limpei, pra colocar a capinha na minha batedeira, no meu liquidificador, que estavam sem. Às vezes eu acabo esquecendo de estar colocando. Aí, gente, eu resolvi arrumar esse cantinho meu aqui, porque tava uma bagunça, cheio de poeira. Aqui na rua agora estão fazendo asfalto, então tá levantando muita poeira. Aqui em casa também, pra quem não sabe, tá em construção, né, um pedaço. Então acaba juntando mais poeira no dia a dia. Então eu tinha que limpar esse lugar aí. Então eu resolvi passar um paninho em tudo, também resolvi mudar um pouquinho a decoração, como fica minhas coisinhas, e vocês vão acompanhando aí, mesmo aceleradinho.
Lembra que eu falei para vocês, gente, que eu ia montar um cantinho do café? Mas por enquanto ainda a gente não teve condições, mas assim que Deus preparar, a gente vai estar montando sim. Gente, se tiver alguns barulhos aleatórios no vídeo, vocês ignora, como eu falei para vocês, tá tendo construção aqui na questão da casa, tá tendo também o asfalto e tudo. Então eu preferi até narrar o vídeo porque fica melhor, mas assim, acompanho aí que eu acredito que o conteúdo tá bem legal. E aí, gente, eu iniciei limpando a minha mesa. Hoje eu vou deixar ela assim na pedra mesmo, mas vocês sabem que eu gosto de estar colocando uma toalha bem legal na mesa. Mas eu também gosto bastante dela assim na pedra, no mármore, né? Tem pessoas que falam pedra, outras mármore, mas é uma pedra de mármore, né? Eu gosto bastante de estar usando esse azulinho aí, gente, porque ele é para tudo, né? E aí, gente, eu resolvi adicionar aí na mesa essa toalhinha. Coloquei um copinho que eu tinha com essa florzinha aí que veio com chocolate, né? Era um buquê de flor. E aí, gente, eu limpei o banheiro. E como vocês viram aí, ó, não mostrei lavando o banheiro, mas eu adicionei a toalha, os tapetinhos no banheiro, que eu gosto. Já fui, gente, limpando o espelho do guarda-roupa. E eu quero falar pra vocês, gente, que eu tô usando o mesmo paninho, só que sempre eu vou lá no tanque, molho ele, lavo, gente, numa aguinha com desinfetante já, e daí eu torço, e daí eu venho pro espelho ou pra qualquer móvel limpando com o produto que eu for limpar. Gosto também de estar usando lustramóveis no guarda-roupa, mas não é sempre, gente. Tem vez que eu uso esse produto aí, o lustramóveis, mas hoje eu usei só esse produto. Limpei todo o espelho, né? Primeiro eu limpo o espelho para não embaçar ele, e daí depois eu fui limpando o restante do guarda-roupa em si. Quando, gente, o André tá em casa, sempre eu peço para ele subir, né? E para poder limpar nas partes mais altas de dentro do guarda-roupa. Mas hoje eu limpei por fora porque recentemente eu já tinha limpado. E aí, gente, eu comecei a limpar o chão. Eu não mostrei muito para vocês para não ficar muito longo, mas eu não varri, mas eu vim com o primeiro pano arrastando a sujeira para fora e daí vim com o segundo limpando normalmente. E a Morinha, gente, sempre no meio aí. Ajuda ela não ajuda não, mas é muito bom ter sempre a companhia dela. Ela é uma cachorrinha bem arteirinha, bravinha, mas muito amorosa também. Say goodbye, no.
light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time.